There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I will. Oi, gente, bom dia, gente, bom dia, segunda-feira. Vocês já viram eu aí passando um café? Não vou tomar café. Gente, nessa segunda-feira eu tô começando o meu projeto 7 dias detox. E olha, agora é 6 horas da manhã, eu levantei para fazer umas coisas, eu ia voltar a deitar, né? Um pouquinho, falei, vou ficar mais uns 15 minutos aqui, né? Sentei lá no sofá para ficar lá, falei, não, vou pra vida, senão eu nunca vou conseguir fazer algo por mim de verdade, né? Levantei, ó, tô trocada, vou pra academia, vou um pouquinho mais cedo hoje, eu tô separando umas roupas aqui para passar, sabe? Só esperando clarear um pouquinho para mim descer para academia, gente. Vem comigo, segunda-feira, vocês vão estar acompanhando esses 7 dias aí, se inscreva, deixa seu like, comenta aí. Eu tô de jejum também, eu vou ver se eu consigo fazer uns 3 dias essa semana de jejum. Comecei com 14 horas, tá? Comecei ontem, gente, já foi uma vitória, sabe por quê? Depois eu vou estar falando mais para vocês, porque eu comi à noite. Eu jantava, né, que eu janto cedo, em torno de 6 horas, 6 e meia. Mas só que era umas 7 e meia, 8 horas, eu já tava tomando meu cappuccino com alguma outra coisa. E dali a pouco, sabe, como meu filho dorme tarde, eu já de novo, né, comia mais coisas. Ele fazia pão na chapa pra ele, eu já fazia o meu cappuccino com alguma outra coisa pra mim. E ontem, eu encerrei 7 horas, eu fiz ovo com uma batida de aveia, maçã e chia, e um pedacinho de banana. E encerrei, escovei meus dentes, já coloquei meus elásticos, tudo, encerrei. Fiz um chá de erva doce com louro, tomei um chá de erva sem açúcar, sem nada, gente, até sem adoçante, tomei puro. Tô até orgulhosa de mim, porque já faz, o quê? 9 horas que eu tô assim, 8 ou 9 horas que eu tô, sabe, não comi mais. Então, isso já é uma vitória pra mim, porque eu tava, à noite eu tava comendo. Tá? Mas é assunto que a gente vai conversando. Vem comigo. Agora eu vou me pesar, tirar minhas medidas pra anotar lá, tá bom? E vou pra academia. Vem comigo, gente. Deus te abençoe. Bom dia. Faça por você. Fica aqui comigo. Deus te abençoe. Vem comigo. If I can lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. I can lay down beside you. 78 de cintura. Cento e quatro de quadril, gente. 78 de cintura. 104 de quadril. Vou me pesar aqui, deixa eu arrumar vocês aqui. Já vocês verem quanto que eu tô começando hoje. Eu tô de roupa, tudo, tinha que descontar, né? 62.700, gente. Então, esse é meu peso hoje, segunda-feira, dia 7 de agosto. Começando nesse projeto novo, ó. Vocês viram aí minhas medidas?
correr atrás, né? Eu não quero assim, de peso. Não sei, sabe? Eu pretendo até assim, tipo, ah, vamos ver o que eu consigo abaixar esse peso, pelo menos 3 quilos até o final do ano. Chegar nos 59, que é o meu tom almejado de peso. Na verdade, eu tenho que ficar entre 57 e 58. Esse é meu peso, né? Vamos ver, gente. Vou tomar uma água aqui pra mim descer. Porque as horas voam, né? Jogar milho para as galinhas. Já estão vindo aí, gente. Jogar milho para elas antes de eu descer. Os jacus já estão ali. Ó, vou por você escutar eles. Eles estão aqui nessa árvore aqui. Coloquei uma malinha, gente, que tá um friozinho, um ar gelado. E vamos, né? Determinação, foco, fé em Deus. Vamos, para tudo na nossa vida a gente tem que ter foco, né? Não é fácil, gente. Eu tô saindo da área do comodismo. Para mim tá cômodo ali, sabe? Tá uma vida para mim fazer minhas coisas. Fazer uma até academia, como é difícil eu vim. Semana passada eu só vim na segunda. Só na segunda. Entendeu? É complicado. Aí eu vou conseguir. Tô participando de um desafio, já é uma motivação, né, gente? Já vai motivando a gente a fazer algo. É o que eu tava falando. Precisava de um incentivo. A gente é assim, né? A gente precisa de alguma coisa. Às vezes vocês vão sumir, mas eu tô aqui, tá? A gente precisa de alguma coisa pra tá motivando, pra incentivar. Que sem isso a gente não vai. E é isso. Eu tô tendo uma motivação, tô passando pra vocês, tá bom? Vambora, gente. Eu vou fazer esses 7 dias de desafio. Vou ver se eu faço pelo menos umas 4 vezes academia essa semana. Se eu venho, sabe? E vamos. Fé em Deus, vambora! Ai, Jesus amado! Ai. Vem comigo! Se inscreve, deixa seu like, fica aqui comigo! Vamos ver o resultado! Oi, gente! Já tô aqui na cidade, tô chegando na academia. Deixa eu ver, acho que a academia é nessa. Tô chegando aqui na academia e vamos ver o resultado dessa semana. Algum resultado vai ter na próxima segunda, né? Não vou me pesar mais, não vou medir nada, vou deixar só pra segunda-feira que vem, junto com vocês novamente, tá bom? Vem comigo, agora eu vou parar aqui de gravar, vem comigo. Beijo, se motive aí, vambora!
Tô aqui, gente, superando. Tô aqui, ó. Vou começar aqui na cardio, na esteira, né? Vou ficar com essa malinha pra dar uma aquecida aqui. Simbora, vem comigo pra esse projeto, gente. Sai do seu conforto, desafie-se e vambora. Agora, vamos ver segunda-feira que vem, algum resultado. Vocês vão estar acompanhando tudo por aqui, tudo. Já saí, fiz 1h15 de academia, tô indo pra casa, tô de jejum, vou tomar café só às 9 da manhã, vou tomar um cafezinho. Eu vou tomar um suco verde a hora que eu chegar, mas eu vou ver o que não quebra o jejum, entendeu? Eu acho que eu tenho certinho aqui quais são o que pode pôr no suco verde que não quebra o jejum. Tá bom? Simbora, vem comigo. Depois vou estar mostrando certinho pra vocês a alimentação desse dia. Vocês vão estar acompanhando. Fica aqui comigo que vocês vão estar acompanhando essa semana dele maravilhosa. Eu vou gravar a semana inteira pra vocês, tá bom? Por isso, não perca. Se inscreve, deixa seu like, ativa o sininho pra quando chegar vídeo novo, quando eu lançar vídeo novo, o YouTube avisar vocês. E vambora, vem comigo. Chegando, gente. Que sol gostoso que tá. Tem uma subida forte ali. Agora tem aqui perto da lagoa aqui. Não é reto, mas não é subida. Mas agora eu vou pegar duas puxadas ali. É aqui sobe pra minha casa e o caminho da minha casa, que é uma subidona também. Mas tá bom. E vamos ver o que eu vou fazer hoje lá na chácara, gente. Eu comecei a limpar o quintal ontem em volta da casa. Limpei a horta. Rastelei atrás da casa. Tô catando lixo, sabe? Vamos ver hoje o que eu faço. Tem serviço, gente. Tem bastante serviço. Ai. Cachorrinho morto ali. Triste, né? Foi atropelado. Credo. A subida, gente. A subida. Ai, aqui você quase dobra o corpo pra subir isso daqui. Parece que não é nada, né? Mas é terrível. Gente do céu. Terrível essa subida aqui. Simbora. Quase lá. Ó, gente, parei aqui no caminho pra mostrar minhas plantinhas. Ontem à noite a gente veio pôr água nelas. Ó, estamos fazendo o teste. Comprando duas dessa e duas dessa. É hortênsia, né? E ali no meio a gente plantou uma roseira, uma mini roseira. Vamos ver. Aí se for bem a gente vai comprar mais, vai fazer a roda aqui. E essa caixa aqui, ó, com a minha filha, nós vamos lixar ela. A gente vai lixar, a gente vai acabar de limpar em volta dela, dar uma lixadinha e passar uma tinta de piso cinza que a gente tem lá. Dá um up nela, gente. Tá bom? Seguimos aqui. Ó os frangos, o que vocês estão fazendo aqui? Ah, vamos pra cima, cambada. Vamos pra cima.
Oi, gente. Vou lavar a louça aqui até da hora de eu tomar meu café da manhã. Cheguei, parei um pouquinho, descansei. Minhas filhas estavam tomando café aqui. Aí eu sentei um pouco com elas, tomei um copo de água. Tomei água. E agora eu tô... Falei, deixa eu lavar a louça, que é 8h30. Eu vou tomar café 9 horas, né? Falei, deixa eu lavar a louça até eu dar o horário, que aí vai dar as 14 horas do meu jejum, pra mim encerrar. Aí eu tomo café. Enquanto isso, eu deixo a pia limpa, não é verdade? A água tá gelada, gente do céu, tá gelada a água. Depois eu vou gravar meu café da manhã, preparação pra vocês, o que eu vou comer hoje. Não pode queijo essa semana, não pode leite. Então, vou fazer o suco, né? Com ovo, gente. Eu ia falar, vou pôr queijo, não pode. Ai, e bacon. Acho que eu vou fazer uma fatiazinha de bacon pra mim comer. Vou acabar essa louça aqui, gente. Oi, gente, ó, vou preparar meu café da manhã, vou fazer bacon, tá? Ó, duas fatiazinhas de bacon, esse restante aqui eu vou pôr numa taparzinha. Vou pôr aqui, ó, um fio de azeite pra mim fazer meu ovo. O bacon já vai soltar um pouco de gordurinha, gente. Gente, então aqui tá o bacon, aí eu coloquei dois ovos, porque eu não vou consumir nada com farinha, né? Então esse aqui vai ser meu lanche da manhã, vai só se eu der muita fome antes do almoço, eu como consumir uma fruta, né? Ó, eu não devia ter deixado grudar, mas tá bom. Amanhã eu ponho o bacon, deixa eu fazer o bacon, depois eu coloco o ovo, ó. Ó, gente, agora eu tô preparando as coisas aqui pra mim fazer o meu suco detox. Gente, hoje vai ser com melão, duas folhinhas de couve, que tá pequena a couve aqui na horta. Então, vou pôr duas folhinhas, vou dar uma picada grosseiramente, porque eu vou bater no liquidificador, né? É, hortelã, vou pôr duas folhinhas de hortelã, vou dar uma lavadinha aqui. Ó, gente, aqui tem melão, couve, água, um copo, não enchi o copo, um copo desse de água. É, chia, hortelã, uma pitada de meia colher de psyllium, uma ponta de colher de canela, a chia eu já falei, né? E uma pitadinha de pimenta, gente, tá bom? Com açafrão. Vai ser meu suco detox de hoje. Vou bater lá fora pra vocês verem o resultado. Ó, gente, tá aqui meu café da manhã, 1 de 7 do meu desafio detox. Oi, gente, tô passando pra fazer um lanchinho da manhã. Eu vou fazer e vou preparar o almoço. Vou almoçar lá com uma meia e meio, gente. Então, eu coloquei aqui, ó, mamão, uma fatia de mamão formosa, meia banana nanica e uma colher de flocos de aveia, gente. Aveia em flocos, né? Vou dar uma amassadinha aqui. E vai ser meu lanchinho da manhã, gente, tá bom? Vou pôr um pouquinho de chia. Eu já tô comprando linhaça pra consumir linhaça também. Aí. Vai ser meu lanchinho da manhã, ó. Tá bom? Seguimos firme aqui. Thank you.
hoje para vocês, 1 de 7 do meu desafio detox. Berinjela grelhadinha no vapor, batata doce grelhadinha, cozida e grelhada, filezinho de frango e saladinha de alface, gente. Esse vai ser meu almoço de hoje, tá bom? Ó que dile! Passando para falar boa noite para vocês. Foi o primeiro dia do meu desafio. 1 de 7 de detox. E eu vou, ó. Eu entrei num projeto que tem, começou hoje aqui na cidade, para as mulheres, aula de dança, toda segunda-feira, vai até dia 27 de novembro. Começa hoje, toda segunda, até dia 27 de novembro. E eu entrei, gente. É, eu não sei como que vai ser lá, acho que hoje eu não vou conseguir gravar nada lá pra vocês, mas vai ser bom, eu já fui na academia cedo, agora eu vou na aula de dança à tarde, agora à noite, é 1 horinha, das 7 às 8, né? E vou estar encerrando esse primeiro dia, fiz 2 ovos no azeite agora, porque hoje eu não tô muito legal, meu estômago tá naqueles dias. Mas vocês acompanharam a minha alimentação. Antes desses ovos, eu comi um pedacinho de mamão. Aí eu fui para a cidade buscar meu filho. Voltei, aí fiz esses 2 ovos com água, com gás e limão. E vamos ver, depois que eu vim, se eu tiver fome, como que eu vou estar. Aí eu conto para vocês, tá bom? Obrigado por estarem aqui comigo. Se inscreva, deixa seu like, comenta aí. Simbora, vamos se desafiar, gente. Simbora. Ficam com Deus. Até. Oi, gente. Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Onde eu tô aqui hoje? Tô aqui na escola. Vai iniciar hoje esse projeto aqui, ó. Da Procuradoria da Mulher. Depois eu vou estar deixando certinho pra vocês. Da Procuradoria da Mulher toda. Vai ser de. Começa hoje do dia 8 ao dia 27 de novembro. Toda segunda-feira, das 7 às 8 da noite. É para as mulheres se movimentar, sair, fazer uma coisa diferente. Eu me cadastrei, eu tô aqui, gente, ó. Que dile, vou começar, vamos ver, vai ser dança com a professora Amanda Seabra. É isso, tá bom? Depois que se der certo eu gravo, se alguém gravar eu ponho aqui para vocês. Então aqui tô encerrando minha noite, tá? Numa aula de dança aqui, ó, da Procuradoria da Mulher daqui de São Miguel Arcanjo, tá bom, gente? Vamos lá, vamos se mexer. E pra ajudar, esquentou, tá um calorzão, tá gostoso, tá bom? Um beijo, gente. Se inscreve, deixa seu like, fica aqui comigo, tá bom? Vamos lá, vamos ver o que dá.